Salve campeões, espero que vocês estejam todos fantásticos, porque hoje trago-vos um vídeo com 20 transferências confirmadas para o próximo mercado de transferências. Antes disso, quero-te pedir para deixares o teu like e, caso ainda não o tenhas feito, subscrever o canal e juntar-te à família do MTL. Temos tido muitas novidades e estamos a crescer de olhos vistos. Malta, rumo aos 4K e já sabem, vamos ao que interessa agora, portanto, roda genérico! O Vitória de Guimarães anunciou no sábado a contratação de Abel Joshua. O médio moçambicano de 20 anos chega do Campeonato de Portugal, onde vestia a camisola do Histórica Mora e assina por 3 épocas com o emblema da cidade berço. Lembre-se que no início desta época, o Vitória já tinha contratado João Pedro no Campeonato de Portugal. João Gamboa é reforço do Estoril para a época 2020-2021, anunciou o emblema da 2ª Liga esta quinta-feira em comunicado oficial. O médio de 23 anos internacional sub-21 português deixa em definitivo o Marítimo, emblema ao qual estava ligado desde 2017. O Feirense contratou o médio Mika Silva. O atleta de 27 anos está assim preparado para estar pela equipa de Santa Maria da Feira na próxima temporada. O Vizela está de regresso à 2ª Liga e continua a apresentar reforços para a próxima época. O mais recente é Pedro Silva, guarda-redes de 23 anos, que assinou por 2 épocas pela formação orientada por Álvaro Pacheco. O lateral Nuno Campos é o mais recente reforço do Mafra depois de 13 temporadas no Nacional da Madeira. O Lusitânia de Lourosa anunciou na quarta-feira que o médio Vítor Silva passou pelo Sporting na temporada 2013-2014, na altura treinado por Leonardo Jardim, vai ser apresentado no clube brevemente. E agora no mercado internacional, Aquilani vai ser o treinador dos Júniors da Fiorentina. O ex-futebolista começou a carreira de treinador na época anterior ao serviço da equipa sub-18 do conjunto Viola. A meia da temporada, Aquilani integrou a equipa técnica de Lacini, treinador da formação principal. Tal como já tinha avançado aqui no MTL, o Ajax contratou o substituto de Hakim Ziyech. Trata-se de Mohamed Kudus, médio ofensivo de 19 anos que pertencia aos quadros dos dinamarqueses do Nordsjælland. O jovem assinou com o clube de Amsterdão até 2025. Wilson Eduardo foi apresentado oficialmente na quinta-feira como jogador do Al Ain, equipa dos Emirados Árabes Unidos. O avançado acabou o contrato com o Braga no último dia do passado mês de junho e junta-se agora ao emblema treinado por Pedro Emanuel. André Schürrle rescindiu o contrato com o Borussia Dortmund por mútuo acordo. O avançado, cujo vínculo terminava apenas em 2021, passa agora a ser um jogador livre depois de empréstimos consecutivos ao Fulham e ao Spartak Moscovo. O AC Milan contratou Simon Chiaia em definitivo, informou o clube italiano. O central, 31 anos, chegou a Milão em janeiro por empréstimo do Sevilha, tendo disputado 3 encontros. O internacional dinamarquês assinou pelos Rossoneri até 2022. Através de uma publicação nas redes sociais, o Villarreal, atual quinto classificado da La Liga, anunciou que Santi Cazorla e Bruno Soriano vão disputar o último jogo com a camisola amarilha, frente ao Eibar. O Villarreal despede-se assim de 2 históricos. Cazorla sai no final da época, Soriano retira-se por completo. O campeão austríaco Red Bull Salzburgo oficializou esta sexta-feira a chegada de Omar Solet, jovem defesa que deixa os quadros do Lyon. O internacional francês pelos escalões jovens assina até 2025 pelo Salzburgo, que desembolsou 4,5 milhões de euros pelos seus serviços. A realizar uma presente temporada fantástica, o Sheffield United anunciou o primeiro reforço para 2020-2021. Trata-se do guardião Wes Fodringham, de 29 anos. O jogador chega a custo zero após ter terminado contrato com os escoceses do Rangers em maio, clube que representou nas últimas 5 épocas, assinando agora por 5 anos com o clube da Premier.
O Neuchâtel-Chamax, clube da Primeira Liga Suíça, anunciou a chegada de Diafra Sakho, que estava livre depois de se desvincular do Rennes. O internacional senegalês assinou por apenas uma temporada. O internacional alemão Max Kruse rescindiu na sexta-feira, de forma unilateral, o contrato que o ligava ao Fenerbahçe. Alegando salários em atraso desde o mês de fevereiro, o germânico avançou para a rescisão por justa causa e o caso seguirá agora para a justiça turca. Entretanto, o Fenerbahçe já rotulou as acusações de Kruse de injustas e infundadas. Também Maurício Isla acordou a rescisão com o clube turco. Nolito, que representou o Benfica entre 2011 e 2013, vai reforçar o Celta de Vigo, final de época e na próxima temporada, após se desvincular do Sevilha, informou esta quinta-feira o clube galego. O Goiás confirmou a venda de Léo Senna para o Atlético Mineiro. O Galo irá pagar 650 mil euros por 80% dos direitos federativos do atleta de apenas 24 anos, que se transfere de imediato. O West Ham vendeu o passe do montenegrino, nascido na Suécia, Sead Aksabanovic, ao Norrköping, por um valor ainda não determinado. Esta venda por parte da direção dos Hammers levou a uma autêntica revolução nas redes sociais pelos adeptos, que não compreendem de facto como é que a direção tomou esta decisão com um jovem com tanto potencial.